férias de final de ano, dos feriados, e se o trabalhador tem direito ou não à folga. Então vamos primeiro pontuar. Todo trabalhador ele tem por lei uma carga horária máxima de 44 horas semanais, e quando ele é contratado, há um contrato, de repente contrato de segunda a sexta, 8 horas por dia como exemplo, dá 40 horas semanais, ou 44 horas semanais de segunda a sábado, sendo que sábado são 4 horas, ou até o empregador pode ter um contrato que ele vai trabalhar o empregado de segunda a sexta e essas 4 horas de sábado ele distribui durante a semana, ele tem essa opção. Bom, e aí nós temos o famoso descanso semanal remunerado, que na semana tradicionalmente é o domingo ou outro dia de acordo com o contrato. Mas o feriado, ele também é um descanso semanal remunerado. E nós temos feriados nacionais, estaduais e municipais. Todo mês de dezembro nós temos um feriado nacional no mundo inteiro, que é o Natal. E no início do ano, 1º de janeiro, é um feriado também nacional e mundial, que é o dia 1º de cada ano, que é a virada de ano. O empregado doméstico tem direito? Sim, ele tem direito a esses dias de folga. Mas aí vem a pergunta, se eu quiser que ele trabalhe naquele dia, não há problema, você combina com o seu empregado, eles estão de acordo, ele vai trabalhar naquele dia e vai receber dobrado, porque ele vai trabalhar num dia de descanso, num dia de repouso. Ele vai ter, se ele trabalha 8 horas por dia, vamos supor, pegando esse ano, 2023, o Natal cai numa segunda-feira, e de repente quer combinar com ele que ele trabalha no domingo e na segunda. Pode até combinar em compensar, mas normalmente você combinaria e pagaria esse dia dobrado. Sendo que as primeiras 8 horas são um dia dobrado, normal. O que ultrapassar no dia essa jornada vai ser hora extra a 100%. Então, exemplo, trabalhador domingo, ele entrou às 8, saiu às 17, que é o horário normal dele. Ele já ganha esse dia dobrado, mas ele continuou até às 8 da noite. Ele fez mais 3 horas adicionais. Então ele vai ter o dia dobrado mais 3 horas extras a 100%. Bem, e aí tem uma outra situação. Existe o trabalhador e trabalha em escala 12 por 36. Normalmente são cuidadores de idosos. E aí como fica? Ele vai descansar no Natal, no Ano Novo? A resposta é: se o dia de Natal cair dentro da escala de trabalho, ele vai trabalhar normalmente, porque na escala 12 por 36 não há o descanso, porque ele já tem, ele trabalha um dia, só volta 36 horas depois. Então, se o dia de trabalho cair no dia de Natal ou cair no dia de Ano Novo, ele vai trabalhar normalmente, não há hora extra. Eu peço, divulgue esse vídeo para os amigos, para as amigas, empregadores, empregados. Dê um like no nosso vídeo e se inscreva em nosso canal.